criança que toca a concertina, César da Silva, que é o meu filho. E por si temos aqui, esquece o nome dela. Nossa Gabriela, que é a cantadeira do grupo de Portugal Novo de Colombes. Temos aqui a Madame Dias, que é a mãe da Valérie e da Gabriela, que também ajuda a cantar. Temos aqui o Micael de Paris, que é o cantador do grupo de Cavaquinhos de Colombes. A seguir temos o Nicolá, que é o tocador da guitarra, das cordas, que é o filho da Madame Dias também. Temos aqui a menina Susana, que também é filha da Madame Dias. Ela fez muito amor, portanto, uma senhora muito grande, que é uma tocadora de caratinhos. E, para finalizar, temos aqui o David, que é o treinador do grupo dos caratinhos, que também toca caraquinho, exatamente. E queria apresentar em cima deste palco que o responsável dos caraquinhos, que está ausente, temos pena, mas ele teve um problema grave e ficou no bar. Pronto. Muito obrigado a vocês todos. Quem quiser ver o grupo dos caraquinhos amanhã de tarde, eles estão cá outra vez conosco. Somos orgulhosos de ser de Colombes. Ficamos em Colombes e muito obrigado a vocês todos. Muito boa noite e agora vamos dar em seguida com o Arraial Minhoto, que vai ser o conjunto Nova Imagem. Obrigado. Thank you.
minha flor, só quero você longe. O amor encosta o rosto, é que estudo e não faz mal. Oh, minha flor, só quero você longe. E se toda a gente gosta, se assim gostoso, o que anda comigo no mão. Vamos lá, é viva a gente com o vinho no mão. Quando ela foi chegando, já sentava no meu lado. Que a coisa mais linda que mulher que havia. Tomando água de coco era uma tentação. Virava a quarta, como se já dava uma noite. Virava pra sua roupa e ficava por mim. Daquele jeito gostoso eu atiçava meu jeito. Tem vontade de beber água de coco no seu beijo. Era segurar o coco. Deixar o seu corpo na volta, corpo só pra me deixar doentinho. Ela balançava o corpo e também no coração. E o ali naquele sangue foi sendo tudo bem de que ela passava. Shut up,